Como remover odor de geladeira de uma forma simples e prática? Fala sério, alguma vez aconteceu com você de uma comida estragar na geladeira e ficou aquele cheiro, parece que não some? Pois é, eu tenho uma dica para você que você não imagina. Olha só, sachê de chá, quando você prepara, guarda, coloca ele lá na geladeira, porque ele vai absorver todo o odor para ele e vai deixar sua geladeira com um cheirinho, ó, maravilhoso. Você sabia? Se não, deixa aí nos comentários e me siga para mais.